Achieved with CryEngine. O que é aquilo? Aí vem eles! Em posição!
Formação tartaruga! Arqueiros, em posição! Estou na balista! Protejam à direita! Infantaria, mexam-se! Precisamos de ajuda para ter a balista! Informação comigo! Vocês, pela esquerda comigo. O resto, pela direita, aguardem meu sinal. Sim, senhor!
Vasculhem o pântano. Nossos irmãos dependem de nós. Sigam-me! Ah!
Libertem-no! Vamos buscar os outros homens! Divino.
tamanho daquilo. Em linha. Proteja o portão. Encontrarei o Vitalio.
Ach, neu!
Takash! Kodak the Kroon Grail Strong! Trick the Trophy Grail! Yeah!
Vocês! Peguem o ariete! Derrubem o homem de Vimir! Às vezes, um homem precisa enxergar além do que acha que vê. Muito bem, Mario. Soldados! Soldados! Não fiquem parados, seus porcos inúteis! Tire-me daqui! Tire-me daqui agora! Talvez seja o nosso glorioso líder, General Kong. Sim, o filho do Imperador. Tire-me daqui, seus vermes! Isso é uma ordem! A vitória foi sua. E a honra também, Centurião. Sim, senhor. Vamos, vamos, seu merda! Me dá sua capa! Me dá sua capa! Marchamos para York. Cômodo estava salvo e Osborne pronto para aceitar a paz. Pedi aos deuses para que chegasse ao fim esse terrível derramamento de sangue. Que pudesse voltar com os meus homens para Roma. Comecei a perceber que o comandante Vitalio tinha razão em questionar esta campanha. Quantos soldados deram a vida para alcançarmos essa suposta vitória? Eu já derramei sangue demais. Governador, trago-lhe Oswald, o rei dos Bretões. Ele abdicou a rebelião. Irá submeter-se ao comando de Roma. E, de agora em diante, lutará apenas pela paz entre nossos dois povos. Ei, Cômodo! Só pedimos que nosso povo seja tratado de forma justa. Tratado como iguais.
para que todos possam viver em paz. Para que todos possam viver em paz. O Tratado de Paz de Roma. Palavra do Imperador! A paz do Imperador! Ele só precisa da marca do rei no pergaminho e poderemos sair dessa maldita ilha. Seu imperador, o meu pai? Ele é muito sábio e justo. Este é o selo do Imperador. É uma extensão direta da vontade dele e do poder de Roma. Erga-se. Rei Oswald, aqui está a sua paz. Não! Como ousa? Teu cão imundo e fedorento! Como você ousa? Só? Agora viu o que acontece quando me desafiam? Roma deles. Agora, joelhos, seus cães! Estão esperando o quê? Eu disse de joelhos! Este não é o momento, Boudica. Itálio, controle esses portos rebeldes! Mate todos na cidade! Vamos pagar caro por isso! Vamos matar os homens, mulheres e crianças! E cagar nos túmulos deles! Reforcem as muralhas! Precisamos de tempo. Você precisa afastar o inimigo pelo máximo de tempo possível. Precisamos levar os civis para as docas. Faça o que for possível. Nos encontramos no tribunal. Ah!